E aí galera, como é que vocês estão nessa véspera de Natal? Eu não ia fazer vídeo hoje, mas daí eu acordei e falei: ah, vamos fazer um Super 11 exclusivo Mercado da Bola, porque tem bastante coisa interessante pra eu contar pra galera, né? Então, resolvi gravar esse vídeo aqui pra vocês. Já deixa o like pra ajudar bastante, se inscreve no canal se você não for inscrito, e também aproveita pra compartilhar o vídeo com algum amigo seu, familiar, quem você quiser, pra ajudar nossa família a crescer cada vez mais. Agora, sem mais enrolações, solta a intro! O meia-vina do Ceará está chamando a atenção de Corinthians, Palmeiras, Grêmio, Flamengo e outros clubes aqui do Brasil. Mas provavelmente ele deve jogar fora do país após o fim do Brasileirão ano que vem. Com uma multa rescisória de apenas 1 milhão e 100 mil euros, ele já é alvo da China, Catar e Arábia Saudita. O jogador de 29 anos tem intenção do ano que vem em jogar fora do país para poder fazer o seu pé de meia e depois retornar ao Brasil. Apesar de meter uma goleada ontem por 4-0, o Paris Saint-Germain demitiu o técnico Thomas Tuchel hoje na véspera de Natal. De acordo com o jornalista Fabrício Romano, o novo comandante será Maurício Pochettino. Ele já está acertando os últimos detalhes do seu contrato e deve ser anunciado ainda hoje como novo técnico do time francês. O meia Vitor Kovalenko, de apenas 24 anos, deixará o Shakhtar Donetsk ao fim da temporada de graça e deve ser reforço da Atalanta. O Benfica estava na briga e nos últimos dias tinha iniciado as conversas com ele para assinar um pré-contrato, mas de acordo com o Tutto Mercato Web, a Atalanta foi mais rápida e já fechou um acordo verbal com ele. Loris Karius continua em péssima fase na carreira, amargando a reserva do Union Berlin. Desde que chegou lá, atuou em apenas uma partida como titular, que foi agora na Copa da Alemanha, em que o time levou 3-0 do Paderborn e foi eliminado. De acordo com a revista alemã Kicker, o clube está pensando agora em cancelar o seu empréstimo em janeiro e devolvê-lo ao Liverpool. Os Reds então procurarão um novo destino para ele, já que Karius não entra nos planos do técnico Jürgen Klopp. Takefusa Kubo não vem ganhando minutos em campo lá no Villarreal e deve voltar ao Real Madrid em janeiro. O Valencia já abriu conversas com o time merengue para garantir o empréstimo dele até o fim da temporada, prometendo mais minutos em campo para o meia japonês. O Arsenal, que está em péssima fase, vai dar uma bolada para Mikel Arteta reforçar o clube em janeiro. De acordo com o jornal Daily Star, o mais novo alvo do clube para o ataque é Vinícius Júnior do Real Madrid. A publicação revela que os Gunners estudam agora uma oferta para apresentar ao clube merengue, que deve ser de empréstimo com opção de compra. O meia Dele Alli não caiu nas graças do técnico Mourinho e deve ir embora em janeiro. A imprensa europeia afirma que ele já tem um acordo verbal com a diretoria do Tottenham para ser liberado na próxima janela. E os interessados em um possível empréstimo até o fim da temporada seriam Everton, Newcastle, Paris Saint-Germain e Mônaco. Juventus iniciou as conversas com Arkadiusz Milik, que está em fim de contrato com o Napoli e afastado do clube desde o início da temporada. De acordo com o Sport Media 7 da Itália, a velha senhora ofereceu ao atacante um salário anual de 4 milhões de euros e agora podem oferecer 10 milhões ao Napoli para contratá-lo no próximo mês. Matteo Guendouzi não deve mais voltar para o Arsenal. De acordo com matéria do jornal alemão Bild, o Hertha Berlin já avisou os Gunners que vão exercer a opção de compra avaliada em 25 milhões de euros. E o meia deve assinar um novo contrato válido por 5 anos. O zagueiro Upamecano tem uma multa rescisória de apenas 42 milhões de euros. E nas últimas semanas, a imprensa alemã vinha falando que o Bayern de Munique era o grande favorito a contratá-lo no fim da temporada, já que ele procura dar o próximo passo na carreira. Mas agora o Paris Saint-Germain entrou na briga, pois procura um nome forte para ficar ao lado de Marquinhos, e deve iniciar as conversas com o agente de Upamecano. O Leipzig, por sua vez, tenta convencer o zagueiro do projeto para que ele continue no clube. Real Madrid está disposto a liberar Rodrigo em janeiro por empréstimo para que o atacante ganhe mais chances e mais rodagem na Europa. De acordo com o jornal espanhol El Confidencial, os grandes favoritos a contratá-lo agora em janeiro seriam o Arsenal e também a Inter de Milão. Bom galera, esse daqui foi o Super 11, é exclusivo Mercado da Bola, eu espero que vocês tenham gostado, comentem sobre tudo que eu falei, beleza? Pega alguma notícia aí legal que você achou desse vídeo e comenta a sua opinião, o que, que você acha do Real Madrid pensando em ceder aí Rodrigo por empréstimo, Vinícius Júnior podendo ir embora também, Takefusa Kubo não ganhando minutos, o Paris Saint-Germain mandando embora Thomas Tuchel e contratando Maurício Pochettino, eu quero saber as suas opiniões, beleza? Tamo junto galera, valeu sempre pelo apoio, falou!